400 metros, vire à direita.
too much uncertainty. Why can't she give some sort of sign? You know, and I know, a thing or two about loyalty. Ooh, but that girl don't pay no mind. So is it really my fault? I get a shiver when I see her with those other guys wearing the jacket I bought. Chegou ao destino. Ao destino.
400 metros, vire à direita. Vire à direita. Em 400 metros, vire à direita. Vire à direita. Thank you.
cara, você acaba de ganhar a pulseira azul. Em 400 metros, vire à direita. Vire à direita. Você chegou ao destino. Estamos de volta, não mudem de estação. A Horizon Pulse tem as melhores músicas, sem dúvida, para animar o dia inteiro de vocês. Alguns caras parecem estar avançando rapidamente no Festival Horizon. Me disseram aqui no estúdio que o primeiro grupo de pilotos acaba de ganhar suas pulseiras azuis. Continuem assim, pessoal! Faça a volta quando for seguro. Em 400 metros, vire à esquerda. Vire à esquerda.
chegou ao destino. Quando for seguro. Recalculando rota. Vire à direita. Em 200 metros, vire à direita. Em 200 metros, vire à direita.
400 metros. Vire à direita. Vire à direita. Vire à esquerda. Vire à esquerda. Bem-vindos de volta. É hora de informar o tempo na Horizon Pumps. O dia está bonito e ensolarado no festival, com o termômetro batendo nos 29 graus Celsius. Tradução para os ouvintes americanos: está quente. Um dia perfeito para pegar a estrada. Vire à direita. Vire à direita. Pegue a primeira saída. Em 400 metros, vire à esquerda. Vire à esquerda. Vire à direita. Vire à direita. Chegou ao destino.
Ok, essa é uma corrida de rua. Você estará na estrada aberta e com tráfego também. Então preste atenção no que aparecer na sua frente. Muito bom. Você está ligado na... Lembre-se, a posição do grid não é tudo. Se você realmente quiser que o público grite o seu nome, você precisa correr com estilo também. Em 200 metros, curva fechada à esquerda. Em 200 metros, vire à direita. Vire à direita. Em 200 metros, vire à direita. Vire à direita. Em 200 metros, vire à direita. Vire à direita. Você chegou ao destino.
sem tráfego. Fique de olho no seu mapa para ver o que está à frente e decidir seu caminho. Marcar essa como outra vitória. Bom trabalho, cara. Vocês estão ouvindo a Horizon Pulse. Em 400 metros, vire à direita. Vire à direita. Em 200 metros, vire à direita. Vire à direita. Vire à esquerda. Vire à direita. Em 400 metros, vire à esquerda.
esquerda. Em 100 metros, vire à direita. Em 400 metros, vire à direita. Direita. Vire à direita. Vire à esquerda. Vire à direita. Vire à esquerda. Observe o nível de dificuldade dos outros pilotos do festival antes de fazer o desafio. Quanto mais difícil, melhor o prêmio. A volta quando for seguro. Em 400 metros, vire à direita. Vire à direita. Vire à esquerda. Bom dia, Horizon! Amanhã está bonita, o sol está surgindo e o ar está limpinho. Estão ouvindo a Horizon Pulse, a estação número 1 para ouvir as melhores músicas do festival deste ano. Agora relaxem e curtam essa. Em 400 metros, vire à direita. Direita. Vire à esquerda. Yeah.
apresentação oficial do Festival Horizon. Metros. Vire à direita. Vire à direita. Vire à esquerda. Você chegou ao destino. Ok, você foi muito bem. Agora basta ganhar a próxima corrida e o campeonato é seu.
vantagem, cara. E outra vitória também. Bom trabalho. Dobradinha de vitórias nos dois primeiros campeonatos. Isso é tudo que a gente podia querer. Parabéns, cara. Você é o campeão de início. Cara, esqueci de dizer, a Ashley me pediu pra passar um recado. Se você pode encontrar com ela aqui quando tiver um tempo. Você subiu de nível. Em 200 metros, vire à esquerda. Esquerda. Em 400 metros, vire à esquerda. Vire à esquerda. Em 400 metros, vire à esquerda. Vire à esquerda. Ao destino. Simpson de volta com vocês e... recebi uma notícia aqui. Ok. Posso dizer para vocês que a próxima exibição do Festival Horizon foi anunciada e vai acontecer perto de Sisteron. Divirta-se. Não quebre nada. Ei, você é amigo do Ben? Legal. Já esteve no encontro de carros antes? Esse é o tipo de lugar em que você sempre pode encontrar uma corrida, se é isso que você quer. Eu gosto de vir, conhecer novas pessoas e falar de carros. Trocar dicas de tunagem, conferir pinturas, essas coisas. Ah, espera aí. Desculpa, eu tenho que ir. O dever me chama. Mas fica à vontade pra circular. Nunca se sabe quem pode encontrar. Até mais tarde. Thank you.
Bem-vindo ao encontro de carros de Nice. As rotas de confrontos por aqui têm uma temática de alta velocidade com longos trechos na rodovia. Então lembre disso se quiser desafiar alguém. Horizon Pulse. Porque a vida é uma festa. Bora organizar um torneio novo na Isola Tempesta? E vai ser mais extremo do que tudo que já fizemos. Com tipos de eventos totalmente novos. Topa? Como podem ter percebido, Isola Tempesta tem um clima bastante tropical. Aposto que vamos ter tempestades assim durante toda a temporada. É um conjunto de desafios bem diferente de tudo que já encaramos. Some isso ao terreno bem irregular, e vão perceber por que estamos aqui. Beleza. Preciso que você se envolva com uma coisa aqui. Corra até o porto de Nice e pode trazer um saco de dormir. Te vejo lá. Faça a volta quando for seguro. Em 400 metros, vire à esquerda. Em 400 metros, vire à direita. Vire à direita. Em 400 metros, vire à esquerda. Vire à esquerda. Em 200 metros, vire à direita. Vire à direita. Em 200 metros, curva fechada à direita. Curva fechada à direita. Você chegou ao destino. Faça a volta quando for seguro. Volta quando for seguro. Vire à esquerda. Em 400 metros, mantenha-se à direita.
400 metros. Mantenha-se à direita. Mantenha-se à direita. Volta quando for seguro. Em 200 metros, mantenha-se à direita. Mantenha-se à direita. Direita. Em 400 metros, vire à direita. Vire à direita. Você chegou ao destino. Mantenha-se à direita. Mantenha-se à direita. Em 400 metros, mantenha-se à direita. Mantenha-se à direita. Faça a volta quando for seguro. Mantenha-se à direita. Mantenha-se à direita. Em 400 metros, mantenha-se à direita. Mantenha-se.
Desce à direita. Faça a volta quando for seguro. Recalculando rota. Em 200 metros, mantenha-se à direita. Em 400 metros, vire à direita. Vire à direita. Você chegou ao destino. Quase saindo para a próxima etapa de pegar a estrada. Mas primeiro você precisa escolher um campeonato para nos inscrevermos ao chegar lá. Aqui estão minhas recomendações pessoais, mas pode conferir todos. Certo, então você quer ver o que está à disposição. Tem de tudo para todos aqui, basta escolher. Ótima escolha! Estes são os seus carros elegíveis para o campeonato. Se não quiser correr em um deles, pode comprar um carro novo na feira de carros e se acostumar com ele no caminho até Cisteron. Maravilha! Você se inscreveu neste campeonato em Cisteron. Experimente o carro no caminho até lá. Ah, e aí? Tá afim de algo diferente? Um pouco de aventura? Tem uma rota com belas paisagens lá em cima. Vê se consegue me acompanhar. Pode chacoalhar um pouco.
acabamos de adicionar uma nova estação às nossas pré-definições de rádio. Todos vocês devem ter a Ninja Tune Radio disponível agora. Agitar a festa da galera, tá ligado? Trazendo só as melhores músicas, mais estilosas e mais pesadas. Normal. E agora eu quero ver todo o agito indo pra lá pra Cisterão, pra ver a própria... metros, vire à esquerda. Vire à esquerda. Em 400 metros, vire à esquerda. Vire à esquerda. Faça a volta quando for seguro. Certo, esse é o campeonato Modern Supercar. Campeonatos assim me deixam com vontade de voltar à pista, sabia? Ah, tenho inveja de você, cara. Vá em frente, escolha uma corrida para iniciar o campeonato. Alguns caras acabaram de sair daqui. Eles ouviram boatos sobre um carro clássico abandonado a leste de Cisterão. Pode ser algo que te interessa.
metros. Vire à direita. Vire à direita. Ao destino. E aí? Espero que tenha curtido o encontro de carros. Então, achou alguma coisa? Vamos ver se os boatos são verdadeiros. Legal! Esse é um Renault Alpine A110. E, considerando esses adesivos, era usado para corridas. Talvez a gente veja ele correr de novo, assim que der um trato nele, certo? Com certeza eu dou um jeito. Vou levá-lo até a garagem e te mantenho informado.
Se acomode, você precisa manter esse ritmo se quiser ser o campeão do Horizon. Pegue a segunda saída. Você chegou ao destino.
vantagem, cara. Seu nome é muito famoso. Ei, como é que está? Seu Alpine está brilhando com cara de novo. Você pode na próxima vez que passar na garagem. Na rotatória, pegue a segunda saída. Você chegou ao destino. Ok, cara. Concentre-se. Tá indo muito bem. Vença essa próxima e o campeonato será seu. Sabe, a última pessoa a ganhar os três primeiros campeonatos foi... fui eu. Bom trabalho, cara. E assim encerramos o nosso primeiro Pegar a Estrada do Verão. Tenho mais uma coisa pra fazer antes de voltarmos até o festival pra festa de premiação de hoje à noite. Me encontre aqui.
400 metros, vire à direita. Vire à direita. Em 400 metros, vire à esquerda. Vire à esquerda. Chegou ao destino. Percorrer mais terreno do que o trem, mas não tem carro melhor para esse trajeto do que o Fulvia.
você chegou. É hora de festejar antes de partirmos para pegar a estrada de amanhã. Esta é a Rádio Novelo Mijer. Certo, muito bem. Você completou seu primeiro Pegar a Estrada do Verão. Isso qualifica para entrar em um clube do Horizon. Clubes permitem que você se reúna com amigos e corredores com os mesmos interesses para formar equipes, competir e ganhar prêmios. Ok, escolha um clube para entrar. Você subiu.